Fala galera, Gerson Games de volta aqui em Carbon MW3. Vamos ver aqui na outra partida, não me saí muito bem. Matei 6 e morri 14. Vamos começar camperando. Caraca, que susto. Eu ia dar um berro aqui, mas não posso berrar. Olha que filha da puta, cara. Olha lá, ele abaixou. Ó. Olha lá. Desgraçado. Corno. Ah, mentira. Ah, assistência foi minha, corno. Eita. Toma. Porra, meu time sempre tá na covardia. Caraca. Olha lá. Bando de filha da polícia. Bando de covarde sai do jogo porque tá perdendo. Caraca. Tá foda, hein? Bando de covarde. Ai. Toma, viado. Socorro. Errou. Enemy strike approaching.
Ah, mentira, mentira. Olha isso. Aí nenhum dos dois morreram. Ah, vai tomar no fute. Tá bravo, hein? Tá bravo. Ah, mentira, cara. Fala sério. Caraca, tô jogando muito mal. Morre, filha da puta. Quase me matou ainda, desgraçado. Olha só. Por que que não abaixa pra chupar meu pau, viado? Caraca, eu vou pegar um, tem três. Olha só que corno miserável, seu viado. Corno miserável. Vem baixar, filha da puta. Vem. Baixa aqui e chupa, seu viado. Toma, seu corno. Vem de novo. Vem, vem. Vem, corninho, vem. Vem, corninho. Pelo menos arregacei eles no final. Valeu, galera. Até a próxima.